Afro Hair Institute. Por que seu cabelo merece os melhores cuidados? Link na bio. Grazi Bolos. Uma explosão de sabor. Faça já sua encomenda. Link na bio. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. E aí pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com as obras da linha 6 laranja do metrô. Desta vez futura estação Perdizes. Atualização sobre a linha 6, laranja do metrô de São Paulo. Em 2024, a linha 6, laranja do metrô de São Paulo, continua em fase de expansão e desenvolvimento, com a futura estação Perdizes desempenhando um papel crucial neste projeto. A linha está sendo projetada para conectar a Zona Oeste com a Zona Norte e outras áreas importantes da cidade, promovendo uma melhoria significativa na mobilidade urbana. Construção e obras. Obras. Profundidade, 28 metros. Ponto de acesso, Rua Pinagé 67. Acesso 1, Rua Picais 40. Acesso 2, Rua Ciro Costa 1. Metodologia de escavação, VCA. Status, em andamento, 64,88%. As obras da linha 6, laranja, seguem conforme o cronograma, com a construção da estação Perdizes avançando de maneira planejada. As equipes estão focadas na construção das estruturas e na instalação dos sistemas essenciais para o funcionamento da estação. Comentário: o andamento das obras é um indicador positivo de que o projeto está progredindo sem grandes atrasos. É importante continuar monitorando o progresso para garantir que os prazos sejam cumpridos e que a qualidade da construção esteja de acordo com os padrões estabelecidos. 2. Integração e conectividade. A estação Perdizes será um ponto estratégico de integração, oferecendo acesso a outras linhas e modos de transporte. Esta integração melhorará a conectividade entre diferentes regiões da cidade, facilitando o deslocamento dos passageiros e potencialmente aliviando o trânsito em áreas congestionadas. Comentário: a conectividade entre diferentes linhas e modos de transporte é crucial para a eficiência do sistema de metrô. A estação Perdizes, ao oferecer múltiplas opções de conexão, ajudará a criar uma rede de transporte mais coesa e eficiente, beneficiando significativamente os usuários. 3. Características da estação. A estação Perdizes está projetada para oferecer várias comodidades aos usuários, como áreas de espera confortáveis, acessibilidade para pessoas com deficiência e serviços básicos, incluindo lojas e pontos de venda de bilhetes. Comentário: investir em comodidades e acessibilidade é essencial para garantir que a estação atenda às necessidades de todos os passageiros. As melhorias planejadas contribuirão para uma experiência mais agradável e inclusiva. 4. Impacto e benefícios. A conclusão da linha 6 laranja, incluindo a estação Perdizes, é esperada para aliviar o congestionamento no transporte público, reduzir os tempos de viagem e oferecer uma alternativa mais eficiente ao tráfego nas vias principais. Comentário: a redução do congestionamento e o encurtamento dos tempos de viagem são benefícios diretos que impactam positivamente a qualidade de vida dos cidadãos. Além disso, a linha 6, laranja, pode ter efeitos benéficos colaterais, como a redução da poluição e o estímulo ao desenvolvimento urbano nas áreas atendidas pela nova linha. Para obter informações mais detalhadas e atualizações recentes sobre o progresso das obras e o funcionamento da linha 6, laranja, é recomendável consultar o site oficial do Metrô de São Paulo ou acompanhar as notícias locais, uma vez que cronogramas e detalhes específicos podem sofrer alterações. Essas informações indicam um avanço significativo nas obras, tanto na escavação quanto na construção da estação. Continuaremos a acompanhar e trazer mais novidades sobre o progresso da linha 6, laranja e suas estações. Fiquem ligados para mais atualizações. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho.
Anuncie conosco no Santana 2ER. Ei, você aí, quer ver seu produto ou serviço bombar? Vem pro Santana 2ER. Seja qual for o seu nicho, a gente tem a audiência perfeita para você. Do robô aspirador ao patinho de borracha, a gente anuncia de tudo. Santana 2ER. Onde seu anúncio vira sucesso. Clique no link e anuncie agora mesmo.